Agora vamos botar o pé na estrada, viajar mais de 300 quilômetros de Salvador. O destino é Ponto Novo, no semiárido baiano, para conhecer seu Zeinha. Seu Zeinha tem paixão pela agricultura familiar e em seus 5 hectares de terra, planta de tudo. Nós temos a goiaba aqui em seguida. Por que não dizer que plantamos uma melancinha aqui, ó? Aqui foi nós que plantamos para que ela desenvolva, para que amanhã a gente tenha um fruto para chupar ou por que não dizer vender se sobrar. A mandioca, o maracujá, a goiaba, o mamão, a hortaliça e a melancia, essa é a base depois da mamona que nos dá uma alegria. Falei que a gente encontrava? Eu sabia que não tinham tirado ainda, ela já tá desenvolvendo muito bem e vai ficar mal que isso, viu? Ela ainda não tá boa, tá inchando pra ficar preta cimento aí. Rapaz. Vai ficar mal que isso, ó. Ó o sistema da gente saber, ó. Ela ainda não tá boa. A gente experimenta assim, aquela outra de irrigação que é a própria, já é assim, ó. Elas são de batida diferente. A gente tem prazer na gente mesmo. A gente estamos aqui, é 1 hora da manhã, 2 horas da manhã, só olhando a brisa do tempo, aquele ar bonito, só ouve a coruja cantar, porque é a única que canta à noite, né? Então, e o grilo para aqui, para colar, as luzes da interessante das aranhas que você bola assim uma lâmpada, parece um bando de luzes de prática. Isso a gente tem um pra, meu Deus, quando a gente olha para uma goiaba dessa que sabe que o futuro está na frente, a gente fica muito prazerado. Olha para uma banana que eu vou passar de te mostrar, a gente vai saber que ali vem o cacho. Daquele cacho é onde vem o fruto do nosso trabalho. Hoje da terra vem a esperança. Com a ajuda de 14 milhões de investimentos no perímetro irrigado de Ponto Novo, 145 famílias já foram beneficiadas. Que orgulho, hein, seu Zeinha? De plantar e colher. Esse é o maior orgulho da gente, é de ver a barriga cheia de todos nós que precisamos viver da própria terra. E essa terra nos dá o respaldo. Mas nem sempre foi assim. Foi a mamona que fez reviver todos os sonhos. Uma aposta certeira na agricultura familiar. E o estado da Bahia é responsável por 67% dessa produção. A mamona foi uma mãe, por que não dizer a nossa rainha. A nossa peça de ouro que nos deu o alavancamento para começar o nosso distrito, tá certo? E esse investimento na agricultura familiar parece não dizer por que será a verdade. É um investimento que parece que o governo faz com prazer. Está sustentando famílias das mais carentes possível. 60 famílias são beneficiadas em Ponto Novo, com regularização fundiária e inclusão produtiva. E a gente fica tão feliz que até fica emocionado. Eu gostaria e gosto e sei que todo mundo vai acreditar. Em termos de Bahia, isso é um projeto que representa muito a Bahia, ao povo. Viva a todos nós que trabalhamos em prol disso. Viva a agricultura familiar!